vieram dessa vez não. Vou te falar, não sei nem como é que eu derrubei aqueles caras. Ah, o cara tá lá. Forte marcado. Tá lá no forte, cara. Vambora, vambora. Vamos ver se a gente consegue chegar lá no. Porra, não consigo pular. Vai rushar nos caras? Ah. Olha o Paulo, mano. Paulo. Porra, Paulo, eu quero fazer a missão, Paulo, caralho. Não, eu não. Ah, levanta logo ele, logo. Ô Paulo, vamos na direção lá do criador lá, Paulo. Ó, tem um drone bomba aqui, ó. Não sei usar. Quem quiser, ó. Não, filho, você que tem que pedir ajuda não. Você tem que pedir resgate. Peça resgate. Vamos lá no castelo. Tô indo pra lá. Vamos ter que voltar lá. Pegou ele? Deve estar de gosto. Tem mochilão ele, alguma coisa, colete. Tem nada, né? Porra, nem mochila não tem, bicho. No forte tem? Onde
Rígido criptografado aqui, ó. Aí, ó. Pega aí, ó. Disco rígido criptografado aí, ó. Vamos lá no forte, vamos. Pegou o disco rígido? Abre aqui, pau. Tá com o cartão do forte, carai. Pegou não? Olha lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Porra, um colete lá na puta que pariu. Vamos lá pegar o colete. Vamos lá pegar o colete. Tá aberto por cima? É sniper? Cadê o mochila? Tá atirando aqui! É play, hein? Play aí, ó. Em dois. Oi. Ele tá embaixo, tá embaixo. Tá embaixo. Ele tá embaixo. Tá embaixo. Falta outro aqui, Paulo. Tá embaixo, Paulo. Ele tá embaixo, ele tá embaixo. Ele tá aqui embaixo. Ele vai subir pro... Ó, Paulo pegou. Se tiver mochila atrás pra... mochilão aí atrás pra mim. Bom, vamos entrar pra pegar a parada lá. Ah, já tem 6 já. Aí, vambora, vambora. Eu vou já começar aqui a abrir aqui os trabalhos aqui na mala. Eu não quero a mala, só quero o bagulho aqui do criador de bomba só. Tem alguém, tem vante aí não?
Não, não, não. Tem que pegar aqui a parada aqui, mano. Ajuda aqui, Paulo. Tô indo pra lá. Cadê o carrinho? Já pegaram o carrinho? Cadê o carrinho, mano? Tem que destruir o... Tem que hackear o... Cadê ele? Cadê o... O carrinho, mano? Tô procurando o carrinho, não tô achando. Ah, tá aqui. Estão atirando em mim. Ah, vai me derrubar, tá aqui, ó. Ele não tá conseguindo vir pra cá, eu acho. Tô levando tiro! Mandando um molotov! Porra, tá difícil, hein? Foi, foi, foi. Vou hackear logo essa merda aqui. Como é que o Zé Ruela que nem você passou na seleção? Bora. Por aí é melhor? Por aí é melhor, como é? Thank you.
Desce, desce, desce. Jogando Semtex. De pé, soldado. Calma. Ajuda! Tô levando. Eu sei que você é forte. Você vai viver. Pegar. Calma aí. Estão atirando em mim aqui! Vou pegar o papel. Ai, mísseis na mira. Esse aqui, eu acho. Já vou. Colete. Tem colete bom aqui. Colete. Médico, né? É esse aqui, né? Esse negócio que é mísseis na mira que tem que pegar. Ó, tem. Vambora, vamos. Agora a gente pode extrair. Oi. Vamos, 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 Paulo. Vamos pegar. Cadê o Paulo? Paulo caiu? Paulo caiu, mano. Não tem mais play não, tem? Ah, tem o cartão de visita do coisa aqui, ó. O... como é que fala? Tô na extração aqui, cara. O Paulo caiu, será, mano? Ah, tô aqui já pra extração já. Eita. Porra, Fabiano, caiu. Eu sei que você pode, você vai aguentar.
Foi tu que jogou o ataque aéreo? Jogou no helicóptero o ataque aéreo, foi isso? Tô indo. Eu vou pegar uma comidinha aqui, já eu volto aí. Se quiser jogar uma partida aí, ficar no ano. Eu vou ter que ir pra Almaz agora. Eu tenho que ir pra Almaz agora pra terminar essa missão.